Muito bem, aqui na Rádio Nova Difusora, programação gospel. Para você que está acompanhando na sua casa, no AM 1540, aquele abraço. www.novadifusora.com.br. O melhor da música gospel para você. E, gente, ó, a palavra de Deus, viu? A palavra de Deus, que é muito importante ser anunciada. O pessoal da Banda Carisma, do Grupo Carisma, está no ar com a programação Palavra de Deus, muitos louvores a partir de agora. Ó, olha aí, ó, escuta aí. Muito bacana. Carisma no ar na Nova Difusora. E às 18 horas tem a retransmissão da Transmundial. Não perca. Forte abraço, acesse o site e acompanhe www.novadifusora.com.br. Também pelo AM 1540. Forte abraço.